ensinou a brincadeira do pula-fogueira. Aqui a tia Betânia usou cola e papel celofane. Em casa vocês podem usar a criatividade, pode usar garrafa PET, desenhar no chão. Aqui você pode pular para a direita, para a esquerda, à frente, para trás. E vocês podem fazer uma competição, ver quem pula sem pisar no desenho, que ganha. Agora vamos para a nossa atividade. A nossa atividade, hoje a gente vai fazer uma fogueira. Vamos usar papel sulfite, cola, palitos, tinta, pode ser vermelha, amarela ou laranjada, e pincel. Vamos montar? Vamos pegar os palitos de picolé e vamos colar aqui para fazer a lenha da fogueira. E a tinta vai pintar a mãozinha, vai fazer o foguinho da nossa fogueira. Tchau, um beijinho da tia Betânia.